Olá, essa é a aula número 11 de refrigeração e ar-condicionado do curso de Engenharia Opa. Mecânica, dada pelo professor Irineu Yasuda. Nesta aula, vamos apresentar os procedimentos necessários para realizar a manutenção preventiva ou corretiva de equipamentos de refrigeração, condicionadores de ar, cuja principal finalidade é evitar os riscos de defeito ou falha no funcionamento dos equipamentos, possibilitando a sua confiabilidade. Uma manutenção preventiva deve possuir, principalmente, um mapa de planejamento com as rotinas de controle, acompanhamento e inspeção de cada equipamento, além da ficha de cadastro e da ficha de histórico de equipamento. Os procedimentos básicos de manutenção devem ser planejados de acordo com o histórico dos equipamentos enumerados na ordem de serviço e entregue ao mantenedor. A necessidade de pessoal treinado e certificado é uma exigência na manutenção, visto que muitos defeitos são introduzidos nos equipamentos pelos próprios mantenedores, que não são qualificados para aquela função. Neste caso, é fundamental que os trabalhadores de manutenção sejam capacitados de forma contínua, para garantir a qualidade e vida útil do funcionamento destes equipamentos. Conceitos. Manutenção é o conjunto de atividades técnicas destinadas a garantir a disponibilidade e a confiabilidade de equipamentos e sistemas segundo condições operacionais específicas. E pode ser de três tipos: a manutenção preditiva, a preventiva ou a corretiva. Manutenção preventiva é toda intervenção programada, com base em padrões pré-estabelecidos, visando manter a disponibilidade de equipamentos e sistemas. Manutenção preditiva é toda intervenção programada e subordinada a um acontecimento oriundo de acompanhamento de parâmetros pré-estabelecidos. Manutenção corretiva é toda intervenção efetuada após falha, visando o restabelecimento das condições normais de operação de equipamentos e sistemas. O diagrama funcional da manutenção é apresentado na figura e consiste em gerenciar, estabelecer filosofias e políticas de manutenção, elaborar plano estratégico global da manutenção, estabelecer diretrizes, metas, prioridades e níveis de eficiência, sugerir medidas administrativas, elaborar e acompanhar orçamento de manutenção, definir e propor investimentos, manter padrões éticos assegurando a imagem do órgão, elaborar e propor plano de carreira e treinamento da unidade operacional sugerindo aproveitamento e desenvolvimento pessoal, solicitar estudos e desenvolvimento, avaliar desempenho e corrigir desvios assegurando as interfaces, garantir e apresentar resultados estabelecidos no planejamento do órgão, aprovar documentação técnica produzida, analisar documentação técnica dos contratos, fazer cumprir normas e procedimentos da empresa. Planejar, estabelecer metas de trabalho para o período, desenvolver o plano de trabalho para a consecução das metas estabelecidas, analisar e identificar serviços passíveis de planejamento, estudar e estabelecer métodos e processos de planejamento, definir sequências e períodos de intervenção, definir parâmetros de gestão da manutenção, estabelecer os programas de treinamento da área operacional, propor métodos, parâmetros e orientação para a elaboração da programação, avaliar relatórios gerenciais de modo a aprimorar continuamente os processos e métodos de planejamento. Programar, elaborar e priorizar relação de serviços a executar, definir junto ao cliente as paradas dos equipamentos e ou instalações, alocar recursos, programar os serviços de manutenção, emitir as ordens de manutenção programadas. Executar, cumprir normas e procedimentos do órgão, rever e fazer cumprir regras de segurança nos serviços a executar, viabilizar recursos para os serviços, alocar, distribuir recursos necessários para a execução dos serviços, executar os serviços programados, identificar as necessidades de treinamento, garantir a qualidade de execução a cada fase, analisar a necessidade de troca ou substituição de conjuntos, peças e subconjuntos, consultar dados técnicos de execução, registrar dados técnicos de execução, apropriar recursos empregados nos serviços, detectar, analisar a origem da falha ou defeito, propor melhorias e novos métodos de trabalho, fornecer subsídios para a elaboração de orçamento de custo, elaborar e liberar relatórios técnicos para pagamento de fornecedores, manter imagem e relacionamento junto aos usuários,
analisar documentação técnica do contrato, elaborar orçamento de serviços específicos ou não sistemáticos, garantir o custo da unidade operacional, emitir as ordens de manutenção não programadas, controlar, manter acervo técnico atualizado, analisar dados de manutenção, apresentar relatórios gerenciais de manutenção, divulgar indicadores de desempenho da função operacional, detectar e informar desvios para planejamento e programação, analisar custos de serviços específicos, administrar a carteira de serviços e analisar pendências, auditar a satisfação dos usuários e os benefícios produzidos pelo sistema, elaborar estudos, engenharia de manutenção, desenvolver a aplicação de novos métodos e sistemas, estudar novas tecnologias, materiais e processos, estudar o desempenho e confiabilidade de equipamentos, elaborar estudos técnico-econômico-operacionais de substituição e adequação de equipamentos e sistemas, estudar, revisar e completar projetos de equipamentos, componentes e instalações, estudar a nacionalização, padronização e substituição de componentes, apresentar estudos e desenvolvimentos realizados, solicitar pesquisas e estudos específicos, desenvolver parcerias técnicas, aprimorar o manual da função manutenção, inspecionar, monitorar os padrões de qualidade estabelecidos, analisar a documentação técnica, realizar inspeção, identificando falhas e analisando defeitos, definir necessidades de intervenção, identificar e comunicar falhas de evidências à execução, emitir relatórios de inspeção não sistemáticos, fornecer subsídios quantitativos para estudos de performance e confiabilidade de equipamentos. As funções da engenharia de manutenção são: dar apoio técnico à execução dos serviços em geral e buscar atividades que visam analisar equipamentos, sistemas instalados e estabelecer planos de manutenção e inspeção adequados às condições específicas de uso ou do meio onde estão instalados, determinar rotinas para execução das atividades e elaborar, atualizar procedimentos de inspeção e manutenção preventiva corretiva, analisar as perdas de condição operacionais previamente existentes, determinar as causas e as possíveis soluções, identificar e especificar necessidades de introdução de melhoria ou modificação, apresentando especificamente o porquê da necessidade de melhoria ou modificação e que característica precisa ser alterada, diagnosticar quebras e analisar falhas de equipamentos, fornecendo dados para a solução dos problemas, avaliar novas instalações sob o ponto de vista de adequação às necessidades do cliente, elaborar estudos de nacionalização e padronização, avaliar subfornecimento do órgão. Segurança. Práticas de segurança são importantes na manutenção de aparelhos de refrigeração. Tais práticas são baseadas no bom senso, mas devem ser reforçadas para conscientizar a todos acerca dos problemas que podem advir de um trabalho realizado incorretamente. Diagnóstico de manutenção. Para fazer a manutenção de equipamentos de refrigeração adequadamente, o técnico de manutenção deve possuir o seguinte: um entendimento completo da teoria de refrigeração, um conhecimento operacional da finalidade, projeto e funcionamento das várias peças mecânicas do refrigerador, a habilidade de diagnosticar e corrigir qualquer problema que possa vir a ocorrer. Durante o contato inicial, sempre deixe o cliente explicar o problema. Muitas vezes, o defeito pode ser diagnosticado mais rapidamente por meio da explicação do cliente. Antes de tudo, não tire conclusões antes de analisar as informações fornecidas por ele. Então, prossiga com o seu diagnóstico. Antes de começar um procedimento de teste, conecte o fio da tomada do refrigerador à rede elétrica através de um wattímetro combinado com um voltímetro. A seguir, faça uma inspeção visual e verificação operacional do refrigerador para determinar o seguinte: o refrigerador está adequadamente nivelado? Se o refrigerador for de um modelo com condensador estático, ele está em um local apropriado para dissipar o calor do condensador? Verifique o espaçamento recomendado entre a parede e a parte traseira, bem como o espaço livre acima do gabinete. Sinta o condensador. Com o compressor em operação, o condensador deveria estar quente, apresentando uma redução gradual de temperatura desde a parte superior até a parte inferior do condensador. As gavetas da porta estão vedando na área da pilastra?
A porta do K, ou CC, aciona um interruptor de luz. K é a abreviatura de compartimento de alimentos. CC é a abreviatura de compartimento do congelador, freezer. A proteção do ventilador do CC está no seu lugar? O ventilador do CC está adequadamente colocado no eixo do motor? O elemento térmico do termostato está adequadamente posicionado? O elemento térmico não pode estar em contato com o evaporador. Observe o padrão do gelo no evaporador. Verifique o ajuste do botão do termostato. Verifique o ajuste do botão de controle do damper de ar. Faça uma marca no braço oposto ao eixo com ranhuras do temporizador de degelo para determinar se o temporizador avança. O motor do ventilador do condensador está funcionando? Observação. O motor do ventilador do condensador funciona apenas quando o compressor funciona. Os dutos de ar estão livres de obstruções? O técnico de manutenção deve se informar sobre o número de pessoas na família. Isto ajuda a determinar a carga de trabalho e o número de vezes que a porta é aberta por dia. Além disso, o técnico de manutenção deve saber a temperatura ambiente. Depois de encerrada esta fase de diagnóstico, deve ser feita uma verificação operacional completa no sistema de refrigeração. Manuseio de cilindros. Os técnicos em refrigeração e ar-condicionado devem ser capazes de manusear adequadamente gases comprimidos para evitar acidentes. Oxigênio ou acetileno nunca devem ser empregados para pressurizar um sistema de refrigeração. O oxigênio explodirá quando entrar em contato com óleo. O acetileno explodirá sob pressão, exceto quando adequadamente dissolvido em acetona, conforme utilizado em cilindros comerciais de acetileno. O nitrogênio ou dióxido de carbono secos são gases adequados para a pressurização de sistemas de refrigeração e ar-condicionado por ocasião de testes de vazamento ou limpeza do sistema. Porém, as seguintes restrições específicas devem ser observadas. Nitrogênio. Os cilindros comerciais contêm pressões superiores a 2.000 libras por polegada quadrada na temperatura ambiente normal. Dióxido de carbono. Os cilindros comerciais contêm pressões superiores a 800 libras por polegada quadrada na temperatura ambiente normal. Os cilindros devem ser manuseados com cuidado. Não os derrube nem os choque contra alguma coisa. Mantenham os cilindros na posição vertical e presos de forma segura para evitar que tombem. Não aqueça o cilindro com um maçarico ou outro tipo de chama livre. Se for necessário calor para retirar gás do cilindro, aplique calor por meio da imersão da parte inferior do cilindro em água quente. Nunca aqueça um cilindro a uma temperatura acima de 43 graus Celsius. Diagnóstico de defeitos em componentes de refrigeradores. Compressor não funciona. Causa: 1. Termostato inoperante. Substitua. 2. O fio de alimentação elétrica está fora da tomada da parede. Coloque no lugar. 3. O fio de alimentação está fora da armadura. Desconecte. 4. Não há tensão na tomada da parede. Fusível da casa queimado. 5. Instalação elétrica do gabinete defeituosa. Conserte ou substitua. 6. Fios elétricos do relé. Desconecte. 7. Relé solto ou inoperante. Aperte ou substitua. 8. Enrolamentos do compressor abertos. Substitua o compressor. 9. Compressor travado. Substitua. 10. Tensão baixa, fazendo com que o compressor cicle em sobrecarga. A flutuação de tensão não deve ultrapassar 10%, para mais ou para menos, do valor nominal. Compressor funciona, mas não há refrigeração. Causa: sistema sem fluido refrigerante. Verifique se há vazamentos. Compressor não está comprimindo. Substitua. Filtro secador obstruído. Substitua. Tubo capilar obstruído. Substitua. Umidade no sistema. Recolha o gás e recarregue. Compressor executa ciclos curtos. Causa: 1. Operação do termostato intermitente. Substitua. 2. Relé defeituoso. Substitua. 3. Escoamento de ar sobre o condensador obstruído. Remova as obstruções. 4. Tensão baixa. Flutuação ultrapassa 10%. 5. Ventilador do condensador inoperante. Conserte ou substitua. 6. Compressor consome potência excessiva. Substitua. Compressor funciona muito ou 100% do tempo. Causa: termostato irregular ou termostato ajustado para muito frio.
Substitua ou ajuste para a posição normal. Refrigerador exposto a calor incomum. Mude de lugar. Temperatura ambiente anormalmente alta. Se a temperatura exterior for mais baixa, abra as janelas para diminuir a temperatura. Ligue ventiladores para movimentar o ar. Capacidade de bombeamento do compressor baixa. Substitua. Gaxetas de vedação da porta não estão vedando. Verifique com uma lâmpada de 100 watts. O sistema está sobrecarregado ou subcarregado. Ajuste a carga. Lâmpada interna permanece ligada. Verifique o interruptor da porta. Incondensáveis presentes no sistema. Evacue e recarregue. Tubo capilar torcido ou parcialmente obstruído. Filtro secador ou filtro de cesto parcialmente obstruído. Substitua. Carga de serviço excessiva. Remova parte da carga. Escoamento de ar sobre o condensador obstruído. Remova as obstruções. Ruído. Causa. Tubulação vibra. Ajuste a tubulação. Ruído interno no compressor. Substitua. Compressor vibrando na moldura do gabinete. Ajuste. Bandeja de evaporação de água solta. Aperte. Tampa do compartimento de máquinas traseiro faltando. Substitua. O compressor está operando a uma alta pressão de descarga devido à obstrução do escoamento de ar sobre o condensador. Reduza ou remova as obstruções. Motor do ventilador do condensador inoperante. Verifique os fusíveis, o disjuntor e a condição do motor do ventilador. Substitua se necessário. Para substituir o compressor, libere o fluido refrigerante lentamente, fazendo um corte no tubo de serviço no compressor com um cortador diagonal. Se o refrigerador não estiver em operação há algum tempo, pode ocorrer descarga de óleo juntamente com o fluido refrigerante. Tenha cuidado quando liberar o fluido refrigerante. Coloque um pano sobre o tubo de serviço para evitar que o óleo e o fluido refrigerante respinguem no ambiente. Preferencialmente, opere o compressor, se estiver funcionando, até que a carcaça fique quente. Isso separará o fluido refrigerante do óleo. Atenção! Ventile o ambiente enquanto realizar a purga, especialmente quando o fogão ou o forno a gás estiverem sendo utilizados. Utilize um alicate diagonal. Corte os tubos de descarga, sucção e de resfriamento de óleo. Dobre as pontas dos tubos que sobrarem na carcaça do compressor para evitar vazamentos de óleo durante o transporte. Remova os cabos de alimentação do relé. Remova os parafusos de montagem. A seguir, remova o compressor do compartimento. Atenção! Se o compressor original mostrar sinais de queima, siga as instruções para a limpeza do sistema após queima que vamos falar a seguir. Remova o filtro secador cortando o tubo de entrada e a uma polegada da conexão brasada. Use uma lima para sulcar o tubo capilar uniformemente a cerca de uma polegada da junção brasada no filtro secador. Quebre o tubo capilar. Transfira os apoios de borracha do compressor inoperante para o compressor substituto. Coloque o compressor substituto no lugar e instale-o. Remova os tampões de linha e sangre a carga de proteção de nitrogênio. Utilize uma ferramenta adequada. Corte os tubos de extensão de sucção, descarga e resfriamento de óleo nos comprimentos necessários. Alargue os tubos, conforme necessário. Junte aos tubos no gabinete para brasagem. Instale o filtro secador substituto normalmente empacotado juntamente com o compressor substituto. Faça a brasagem dos tubos de fluido refrigerante no filtro secador e no compressor. Use solda prata. Atenção! Não remova as extremidades do filtro secador até que todos os tubos tenham sido processados para a instalação do filtro secador. Instale a válvula manual e a mangueira de carga no tubo de serviço em cobre do compressor. Feche a válvula manual. Remova a bomba de vácuo. Conecte o cilindro de carga na válvula manual. Purgue a mangueira de carregamento entre o cilindro de carregamento e a válvula manual. Abra a válvula no cilindro de carga e deixe o fluido refrigerante líquido preencher a mangueira de carregamento até a válvula manual. Abra a válvula manual e carregue o sistema. Então, feche a válvula manual. Consulte as recomendações do fabricante para a carga adequada de fluido refrigerante. Esmague o tubo de serviço de cobre após estabelecer o carregamento. Com o alicate de pressão ainda preso ao tubo de serviço, remova a válvula manual de carregamento e a mangueira de carregamento. Amasse a extremidade do tubo e sele-o com solda Foscoper. A seguir, remova o alicate de pressão. Queima do motor do compressor. Caso de compressor hermético. Existem quatro causas principais para queima de motor. Baixa tensão de linha, perda de fluido refrigerante,
pressão de descarga elevada e umidade. Remova o compressor inoperante e o filtro secador. Lave o lado de alta e o lado de baixa pressão do sistema com fluido refrigerante líquido R12 ou R134A. Inverta os cilindros de fluido refrigerante. Conecte o lado de alta e de baixa pressão do sistema, bem como os tubos resfriadores de óleo. A seguir, evacue o sistema utilizando uma bomba de vácuo. Nunca utilize o novo compressor de reposição para esta tarefa. Ele ficará rapidamente contaminado. Quebre o vácuo com fluido refrigerante. Repita o processo. Então, e isso é extremamente importante, repita o processo uma terceira vez. Assim, terão sido realizadas 3 purgas e 3 evacuações. Remova a bomba de vácuo e instale um novo compressor e filtro secador substitutos. Siga os procedimentos listados anteriormente. Utilize solda prata, EasyFlu 45, ou Foscoper para unir as conexões brasadas. Substituição de um trocador de calor. Quando ocorre um vazamento em um conjunto evaporador, trocador de calor e o compressor trabalhou depois que o fluido refrigerante escapou, ar e umidade penetram no sistema. Para a proteção do sistema, ele deve ser limpo com fluido refrigerante líquido e evacuado. Deve-se seguir um procedimento adequado para que o fluido refrigerante não escape para a atmosfera. Empregue as técnicas apropriadas de recolhimento para o reprocessamento de fluidos refrigerantes. Deve ser instalado um filtro secador novo em combinação com o conjunto evaporador, trocador de calor. Para substituir o conjunto evaporador, trocador de calor, leve o refrigerador para um local em que as partes dianteira e traseira fiquem acessíveis. Remova a tampa do compartimento de máquinas. Utilize um cortador de tubos para cortar o tubo de sucção do compressor. Desconecte os cabos do termostato de controle do degelo da armadura do gabinete. Dobre o trocador de calor para cima. Remova o vedante do orifício de entrada de tubulação da armadura. Remova as prateleiras, os suportes de prateleira, a tampa do evaporador e os parafusos de fixação do evaporador. Puxe o conjunto evaporador, trocador de calor para fora do compartimento do freezer. Transfira o aquecedor de degelo e o termostato de controle de degelo para o novo evaporador. Instale o novo conjunto evaporador, trocador de calor. Conecte o aquecedor de degelo e os cabos do termostato de controle do degelo na armadura do gabinete. Instale o vedante firmemente no orifício de entrada de tubulação da armadura da frente e de trás. Instale a tampa do evaporador, os suportes de prateleira e as prateleiras. Realize a brasagem do tubo de sucção no compressor. Empregue solda prata. Vazamento no lado de baixa pressão ou carga ligeiramente insuficiente. Se uma carga ligeiramente insuficiente de fluido refrigerante for verificada, sem que um vazamento tenha sido encontrado, a carga pode ser corrigida sem se trocar o compressor. No caso de um vazamento no lado de baixa pressão, resultando na perda total do fluido refrigerante, o compressor funcionará. Porém, não haverá refrigeração. A pressão de sucção cairá para baixo da pressão atmosférica. Ar e umidade serão arrastados para o sistema, saturando o filtro secador. Não é necessário substituir o compressor. O vazamento deve ser consertado. O sistema deve ser limpo com fluido refrigerante líquido e um filtro secador novo deve ser instalado. O sistema deve ser evacuado e recarregado. O sistema pode ter operado por um período de tempo considerável sem fluido refrigerante e o vazamento pode ter ocorrido no evaporador. Neste caso, quantidades excessivas de umidade podem ter ingressado no sistema e, por isso, ser necessário substituir o compressor para se evitar problemas futuros. Vazamento no lado de alta pressão ou carga ligeiramente insuficiente. Não é necessário trocar um compressor quando um vazamento é encontrado no sistema. Se uma carga ligeiramente insuficiente de fluido refrigerante for verificada, sem que um vazamento tenha sido encontrado, a carga pode ser corrigida sem se trocar o compressor. É recomendado que o sistema seja limpo com fluido refrigerante líquido e evacuado. Um novo filtro secador deve ser instalado para proteger o sistema contra a umidade. Assegure-se de que o fluido refrigerante utilizado na limpeza seja recolhido e reprocessado. Sobrecarga de fluido refrigerante. Quando o gabinete estiver com a temperatura muito baixa e o sistema parar, uma indicação de que há uma sobrecarga é que a linha de sucção estará mais fria do que o normal. A temperatura normal da linha de sucção é alguns graus mais baixa do que a temperatura ambiente.
Se a sua temperatura for muito mais baixa que a temperatura ambiente, a unidade vai trabalhar mais, porque o líquido será puxado para o interior do trocador de calor. Quando a sobrecarga for excessiva, a linha de sucção vai transpirar ou congelar, verificando vazamentos de fluido refrigerante. Se for diagnosticada falta de fluido refrigerante no sistema, e este não tiver sido aberto recentemente, existe provavelmente um vazamento no sistema. Adicionar fluido refrigerante sem antes localizar e consertar o vazamento não irá corrigir permanentemente o problema. O vazamento deve ser encontrado. Pode ter escapado uma quantidade de fluido refrigerante suficiente para tornar impossível um teste de vazamento eficiente. Nestes casos, coloque uma válvula perfuradora de 1/4 de polegada no tubo de serviço do compressor. Adicione fluido refrigerante suficiente para aumentar a pressão até 75 lb em 2. Por meio desse procedimento, vazamentos minúsculos são mais facilmente detectados antes de descarregar o sistema e contaminar o ar nas vizinhanças.